Gênesis, capítulo 155, Jacó avista o exército de Deus, teme a presença de Esaú e é avisado que se chamará Israel. Emoção em um reencontro familiar. Obrigada por sua visita. Se inscreva em nosso canal. Compartilhe este vídeo com seus amigos, deixe seu gostei. Deixei o link fixado nos comentários com o capítulo completo da novela. Até a próxima!